não. Seja em ele respirar. Já enfrentou um bruxo antes? Thank you.
gelo cobriu sua armadura. As raízes vão apodrecer por dentro. O que você quer? Armas confiáveis. Me mostre suas mercadorias. Você consegue criar armas de qualidade, mestre? Quem você pensa que eu sou? Hattori? Hattori? O mestre artesão de Novigrad. Ora, todo mundo já ouviu falar dele. Dizem que ele se aposentou agora, então não? Ninguém pode fazer o que você está pedindo. Se conseguirmos umas cartas também, serei um homem feliz.
janela. Olhos estavam vermelhos e linhas braças na fogueira. Ele chegou perto de mim e sussurrou. Tô vendo que você é um homem cogumelos ontem. Na floresta. Sozinhos. Sabe como é? Eu tinha nunca tinha mais. A Gloriel ainda não está bem. A cabeça dela está velando. E ela está vendo coisas. Tem que levar ela pro pântano. Para ver as irmãs. Como eu ia pagar elas? Você sabe que eu estou comendo caldo de tronco desde a lua nova. As irmãs não querem comida. Me deixem, pai. A fome deixou esse pálido. Será que o tempo não vai deixar de ser horrível? Quê? Tem algo em... Desde quando você se mudou? Então vai morar lá. Estava fora da minha casa, sua puta velha. Resta rezar. Não vai ser tão metido depois que os homens do barão... Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque. Adeus. Thank you.
mãe disse que se eu for bom, ela vai me mandar pra trilha de 2. O gelo cobriu sua armadura. O governo faz uma vida de jacaré. Ninho de carne e sal. Tenho que destruí-lo. Mais rápido! É isso aí! Viado!
depressa! Parece que temos um cliente. Não vou comprar nada de você. Temo que esteja errado. Se você quer passar, vai ter que pagar. E se eu não pagar? Aí você morre. Está vendo este medalhão? Ah. Chefe! Chefe! Cala a boca, Sobek! Sim. Agora eu vejo. Não queríamos... Reconhece a guilda? Sim, mestre. Perdoe-nos por não perceber isso antes. Por favor. Chefe! Chefe! Agora escute. Pode ser que eu passe outra vez algum dia. Não sei quando. Mas quando eu passar, não quero dar de cara com vocês. Entendido? Direitinho, meu senhor. Os deuses o acompanhem no caminho. Chefe! Chefe! O que foi agora, Sobek? Chefe, ele é um bruxo. Sobek? O quê? Cala a boca. Corra, carpeado! Ninho de carne e sal. Tenho que destruí-lo.
se eu tiver um filho, vou chamar ele de Cheryl. Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque. Adeus. Junto! Agora! Já! Acaba com ele! Vai morrer agonizando! Se visitar Arginas, vou ter uma recompensa ótima pra você. Você vai ver, é só esperar. Ai! Ai!
Há algo embaixo do assoalho. Talvez esteja solto. Ou eu posso arrancar um. Vamos nessa! Lobos vão fazê-lo em pedaços. Tenho que ajudar. O cachorro é domesticado, é de estimação. Me pergunto o que faz aqui.
Tem uma chave costurada na coleira. Acho que ele quer que eu o siga. Algo ruim aconteceu lá dentro. Melhor entrar e verificar. Parece desabitado. O cachorro se foi. Vamos nessa! Guarida de baixo, quando uma puta fica doente. Eles a enviam pro bosque lá, bicho. Os monstros ali fora.
Tem dinheiro pra gastar? Pode ser. Não me importaria. Não tenho nada contra algumas rodadas. Saudações! Não tenho nada contra algumas rodadas de baralho. Thank you.
gaviões, saqueadores, todos filhos da... Só lava o teu cu uma vez por semana e ferve água com fogo. Te conheço de algum lugar mal, tal. Mas quando eles passaram, um deles jogou pão pro meu pequeno. Os deuses o abençoem. Saudações! Não me importa. Perguntei pra ela.